simultaneamente com a parte de sistemas embarcados, que eu queria trabalhar na arquitetura do sistema em si, não é? E, entretanto, acabou por me encontrar ou me conhecer de algum lado e começámos a falar e decidimos começar a fazer algum trabalho em conjunto. Mas como a parte fundamental era a eletrónica de potência, ele acabou por se inscrever numa universidade em Madrid, por isso na Universidade de Alcalá de Henares, e foi onde ele fez, de facto, o doutorado, embora, na realidade, eu diria que mais de metade, por isso, dois terços do trabalho foi orientado por mim, porque estava relacionado com a arquitetura e com a parte de comunicações. E a outra parte foi feita em Espanha, que estava relacionada com o controlo do conversor, não é? Do conversor multinível. Bom, então, o nosso objetivo era, essencialmente, reduzir as latências ao mínimo possível, a latência de comunicação. E já vamos ver que latências é que estamos aqui a funcionar, a trabalhar. Por isso, nós temos um conversor modular multinível. Quem é aqui da área de energia? Quem aqui trabalha em energia? Antes, quem sabe o que é um conversor modular multinível? Vocês não sabem, não? Nunca viram? Pronto, então vão ver hoje, vai ser um dia especial. Não é? Bom, então isto o que é? É um sistema que converte um tipo de energia, normalmente é neste caso DC, por isso uma fonte de potência DC, e que gera a tensão alternada trifásica da grid, não é? Normal, da tensão alternada que depois nós normalmente usamos nos nossos sistemas. Não é? E então como é que ele é feito? É feito desta forma. Tem um conjunto de pequenos módulos, não é? São os tais módulos, que têm uma tensão elétrica que normalmente é fornecida por um capacitor, não é? Que está aqui dentro, e tem um comutador que é capaz de ligar ou desligar. Quando liga, põe a tensão aqui, quando desliga é um curto-circuito, não é? E então, ligando, se eu ligar todos, tenho uma tensão grande. Se eu ligar pouquinhos, tenho uma tensão pequena. E então esta tensão que está aqui vai subindo ou vai descendo. De maneira que, se eu controlar o que eu ligo e desligo ao longo do tempo, eu posso fazer as tensões que estão aqui ter a forma que eu quiser, certo? E então eu posso controlar de maneira a que as tensões vão subindo de forma sinusoidal, variando de forma sinusoidal e desfasadas de 120 graus, para fazer os 360 graus da fase completa. Neste caso, cada módulo, vocês veem aqui o diagrama, por isso tem aqui o capacitor, não é? Com a tensão que ele tem, e tem estes duas chaves, não é? Dois transistores. Antes de chegarmos lá, desculpem, vamos só mostrar aqui. Reparem que nós conseguimos gerar aqui as tensões. Isto é para dar só um exemplo das tensões num braço, pode ser aqui neste, por exemplo, não é? E então nós temos a tensão na parte superior e a tensão na parte inferior. Por exemplo, a parte vermelha é superior, a parte amarela é inferior. Aqui no meio nós vamos ter a subtração das duas tensões. E então nós temos, quando as duas subtraem, fica positivo, não é? Quando elas estão nesta fase, fica negativo. De maneira que nós vamos tendo temos aqui uma tensão, esta tensão final, é esta tensão azul que está aqui. Neste caso, tem uma resolução fraca, porque só temos 5 elementos em cada braço. Por isso dá saltos relativamente grandes. Se nós tivermos, em vez de 5, tivermos 30 ou 40 ou 50, não é? Então nós vamos ter saltinhos pequeninos e vamos conseguir desenhar uma onda sinusoidal bonita, certo? Por isso, normalmente, um conversor modular multinível, bom, por isso de grande dimensão, é capaz de ocupar muito mais que esta sala, por isso é um sistema bastante grande, e tem muitos módulos, que é para poder ter esta resolução e gerar uma tensão elétrica que é muito próxima de uma tensão analógica, não é? Com esta variação sinusoidal. Se eu estiver a dizer alguma asneira, digam, porque eu não sou desta área, não é? Por isso isto eu aprendi com o Tomás, que eu não tinha a menor ideia do que era um conversor multinível. Por isso, às vezes, nós temos que aprender coisas, não é? Faz parte da vida. Bom, e então, aqui só para mostrar como é que funciona, nós temos que ter um controlador que envia comandos a todos os módulos para eles ligarem e desligarem na altura certa, certo? De maneira que temos que controlar, temos que ligar o controlador central a todos os módulos que estão aqui. E é aí que entro eu, e é aí que entra o problema que nós temos que fazer. Por isso, da parte daqui do funcionamento de cada módulo, quando esta chave aqui está fechada e esta está aberta,
aqui a corrente na linha vai carregar o condensador que está aqui. Quando fazemos o contrário, e por isso quando esta fica fechada e aquela aberta, então a corrente passa direto curto-circuita e esta tensão não afeta a tensão final. Faz um curto-circuito, não é? Bom, vamos então ver aqui há mais alguns aspectos. Por isso os conversores normais, com a topologia habitual, têm tipicamente os módulos ligados, o controlador central e os módulos ligados ponto a ponto, com ligações dedicadas, às vezes até analógicas, ou então pode ser série, mas é uma ligação dedicada. Às vezes até precisam ter múltiplas ligações por célula, porque quando eu quero ter vários valores da célula, de corrente ou de tensão, às vezes eu tenho duas ligações. O interface central com o controlador fica muito complexo, porque eu tenho que receber muitos fios, tenho muitas ligações e fica relativamente complicado de gerir dependendo do número de células e pode limitar a minha capacidade de expansão. E também não me permite a ligação que é feita a cada uma das células, é só para ir ler a tensão e a corrente. Não me permite, por exemplo, fazer a reatualização do firmware dos módulos, ou alguma atualização de algum, ou ir buscar algum log dos módulos, não permite serviços adicionais. Conclusão, aquilo que nós gostaríamos, por isso este é um exemplo, não é? Temos aqui os vários braços com os ramos e estes estão todos ligados diretamente ao controlador. Aquilo que nós gostaríamos era evitar estas ligações ponto a ponto dedicadas e ter uma rede partilhada, uma rede série. E esta rede série, a ideia, por isso seria, conforme temos aqui, não é? Por isso uma rede que passa pelos nodos todos, por exemplo, usando um anel, não é? Por isso todos os módulos ligados em série, não é? Nós temos, se tivermos uma rede digital, temos alguma flexibilidade de topologia. Podemos ligar em anel ou podemos ligar, por exemplo, com switch em árvore, não é? Temos aqui um switch que liga a uns quantos, aqui outro switch que liga a estes, mais outro que liga àqueles, e por isso com alguns switches nós conseguimos ligar aos módulos todos, por isso podemos ter uma topologia em árvore. O resultado é termos ligações mais simples do lado do controlador, por isso aqui no controlador só temos uma ou duas ligações, dependendo do tipo de topologia da rede. E isso é uma alteração drástica relativamente a esta abordagem aqui, em que as ligações no controlador são completamente caóticas. Temos também uma funcionalidade adicional, porque podemos, para além da parte de sensing, que é essencial, não é aquilo que queremos fazer, podemos também fazer monitorização, parametrização online, mudar parâmetros do que seja necessário mudar nos vários módulos, ou até trocar dados entre os próprios módulos, eles podem comunicar diretamente entre eles, e fazer, por exemplo, upgrade do firmware, como estava a dizer. Qual é que é o problema? Parece que só ganhamos, não é? Mas na realidade não ganhamos, também perdemos, por isso ganhamos por um lado, e aquilo que perdemos é que temos uma latência adicional, por causa da comunicação. Tem que passar mensagens, não é, do controlador para os módulos, e as mensagens demoram tempo, que foi o que nós vimos até aqui, não é? E então o que é que nós queremos? Queremos realmente diminuir esta latência, que tipicamente com uma rede digital é bastante maior do que quando temos ligações ponto a ponto. Ligações ponto a ponto que conseguimos ligações mais, atrasos mais curtos. E por isso o que nós queremos é conseguir reduzir esta latência de maneira a podermos usar todas as vantagens da rede digital sem perder a capacidade de controlar os módulos com a latência desejada. E por isso a tese do Tomás era exatamente esta, é que nós conseguimos, fazendo uma abordagem conjunta do desenho do controlo com a rede, com o desenho do protocolo, por isso se desenharmos o protocolo e a rede em conjunto, o protocolo ajustado para aquele controlo e o controlo ajustado para aquela rede, não é? Nós conseguimos usar comunicações digitais e fazer um MMC controlado por rede com um grande número de células na mesma, por isso escalável. Por isso esta era a tese e agora vamos verificar esta tese, por isso. Esta é uma hipótese, não é? E agora vamos verificar essa hipótese, e foi isso que o Tomás fez no trabalho dele. Por isso, nós temos, como vocês sabem, o atraso de rede, quando comunicamos, Network Induced Delay. O atraso aumenta com o loop delay, por isso, quando nós temos uma malha como num anel, o atraso do loop tem impacto direto no atraso de rede.
E a abordagem típica, normalmente, nos sistemas de controlo é fazer uma amostragem de acordo com o loop delay. Por isso, quanto tempo demora, por exemplo, se for no anel, a mensagem a dar a volta toda, então amostramos uma vez, dá a volta a enviar a amostra ou a recolher as novas amostras. Não é? Amostramos outra vez e fazemos o mesmo ciclo. E por isso fazemos uma amostra por cada volta. Mas, na realidade, o tempo de amostragem e a latência de comunicação são aspectos diferentes que têm impacto diferente no controlador. Não é? Para dar um exemplo, vamos olhar aqui mais uma vez para a rede em anel, numa topologia em anel, e vamos ver, por exemplo, se tivéssemos 6 nodos, temos aqui o mestre, e isto é o envio de uma mensagem, não é? Ou enviar uma mensagem, tem os vários campos da mensagem, por isso o header, aqui mais os endereços, e depois aqui o payload, não é? E o trailer no final, por isso temos aqui a mensagem que é enviada, a mensagem ao passar de um nodo para o nodo seguinte, se nós tivermos uma interface que é rápida, ou seja, à medida que está a receber com algum atraso, já está a enviar para o seguinte, não é? Nós só temos este atraso aqui. E por isso ele chega ao segundo nodo nesta altura. Depois, dentro do segundo nodo, começa a ser enviado para o terceiro. Depois do terceiro, começa a ser enviado para o quarto, para o quinto e finalmente para o sexto. Certo? E por isso este é o tempo, desde que, aliás está aqui desenhado, desde que começamos a enviar um pacote até que ele chega ao último nodo, que dá a volta completa, é este atraso todo. Por isso é o atraso da transmissão de um pacote mais a soma dos atrasos dos vários nodos que vai passando na rede. É por isso que quando temos muitos nodos, o atraso é muito grande. Mas reparem, o atraso, estão a ver como é que isto é a propagação do pacote, não é? Quando nós olhamos só para um nodo, eu posso fazer uma amostragem aqui, este é o tempo que eu demoro a enviar um pacote, e por isso eu posso fazer uma amostragem por pacote. Eu posso amostrar aqui, amostrar logo ali, amostrar cada vez que eu tiro um pacote, posso ter logo uma amostra nova, certo? E então, o tempo da amostragem está normalmente ligado com o tempo mínimo entre pacotes consecutivos que nós conseguimos enviar. E o loop delay, por isso o atraso da malha de controlo, está relacionado com o atraso total da transmissão na rede, ao qual nós vamos chamar o cycle time, que é o tempo de ciclo de dar a volta, enviar uma transmissão e dar a volta toda para atualizar todos os nodos. Por exemplo, nós aqui, o sampling time, lá está, no mínimo, é o tempo entre dois pacotes Ethernet consecutivos, e aqui diz quanto é que é no mínimo, em Ethernet, e se nós utilizarmos aquele protocolo, aqui é um anel, que era aquele super rápido, não é, de real-time Ethernet, que se chamava EtherCAT, a latência é dada por esta forma aqui, que na realidade isto é o tempo dos dados, não é, mais isto aqui é o número de cabeçalhos, antes é este tempo aqui, por todos os pacotes por onde ele tem que passar, mais o tempo de forward, não, desculpem, peço desculpa, este é o número dos dados que pode ser mais que um pacote, e se for mais que um pacote nós temos que ver quantos pacotes é que nós precisamos e somar os headers e o overhead correspondente ao número de pacotes. Isto aqui é o número de pacotes que nós podemos precisar. Se o P for menor que este valor que está aqui, é só um pacote. Se for maior, podem ser dois, podem ser três pacotes, conforme o número de múltiplos deste valor máximo que tem aqui. E por isso este é o overhead, o número de pacotes. E entretanto, aqui é o número de atrasos de forwarding, não é? Por isso estas separações que nós vamos ter que somar pelos K nodos, não é? Por isso K é o número de nodos e TF é o número de TFW é o número de, é o tempo de forwarding. Aqui temos uma representação da topologia. Se nós olharmos em particular para Fast Ethernet, o tempo de byte que aparece aqui são 80 nanosegundos. Se for em gigabit Ethernet, nós estamos a falar em 8 nanosegundos. Parece um tempo muito pequenino, mas quando multiplicamos por muitos nodos, certo? Isto começa, pode ter algum, tem um impacto na rede. Agora vamos ver qual é que é a influência. Se nós tivermos aqui o sistema de controlo na rede, não é? E tivermos um atraso para fazer o controlo o controlo da tensão nos nodos no final. E se tivermos um atraso de, tem aqui os vários atrasos, 50, de 100 microsegundos, 200, 400 e 800. Isto é um diagrama de Bode, por isso aqui vemos o que é que acontece. Há aqui um instante que tem um pico e depois tem o decaimento normal. Cruza o zero aqui, por isso é a margem de ganho. E aqui temos a margem de fase, e a margem de fase é menor do que a margem de ganho, e é tanto menor quanto maior for
o atraso que nós temos. Por isso, aqui seria com 800 microsegundos é logo aqui, com 400 é capaz de ser ali, com 200 já estamos a falar aqui, 100 aqui e 50 ali. Por isso, nós vamos tendo uma margem de fase, ou seja, uma capacidade de controlar melhor, e o sistema estabiliza e tem um comportamento melhor, tanto quanto mais pequeno for o atraso que nós temos. Entretanto, se por acaso estivermos a olhar para a influência do loop delay, ou seja, o atraso total, deixa-me só ver aqui, porque o que é que era aqui atrás? Este é o, desculpa-me, o anterior é o tempo de amostragem, ou seja, o tempo entre as amostras, o tempo entre o início de cada ciclo, certo? Entre pacotes consecutivos. E este aqui é o atraso do loop delay, de dar a volta do ciclo, a atualizar todas as variáveis. Por exemplo, neste caso, aquilo que nós queríamos era conseguir que o mestre envie, o controlador central, envie um update dos valores para todas as chaves, de ligar ou desligar, não é? Durante um ciclo. Não é? Por isso ele envia uma mensagem que tem codificado o que é que os controladores têm que fazer. E esse é aqui o loop delay. E a influência do loop delay, vamos imaginar, representar o atraso do loop delay em termos de número de amostras. Se nós andarmos para trás, vamos ver aqui, podemos representar em número de amostras, ou seja, olhamos para esta latência e vemos quantas amostras é que cabem nesta latência, não é? Neste caso seriam duas. Mas se esta latência for maior, não é? Se o loop delay for maior, eu posso ter várias amostras dentro do loop delay, certo? E por isso, a questão é representar aqui o loop delay em número de amostras, e aquilo que vemos é um resultado relativamente parecido, por isso temos aqui a margem de ganho, neste caso, que é o que é mais determinante. Aqui está a margem de fase, também é mais ou menos a mesma coisa, mas temos aqui um comportamento que também é ligeiramente diferente, mas não tem um impacto tão grande. Conforme haja um atraso, o loop delay dê a volta de uma amostra, duas amostras, três amostras ou quatro amostras, mas tem um comportamento que também é ligeiramente diferente. Por isso, quando eu tenho só uma amostra, eu tenho uma margem de fase ali maior, não é? Embora tenha ali a margem de ganho naquele sítio, e por isso eu teria que ampliar ali aquelas diferenças para ver qual é que era realmente o impacto do loop delay. Mas só para dizer que o loop delay tem um impacto e o sampling time tem outro impacto. Os dois têm um impacto que é ortogonal, não completamente, tem alguma relação entre um e outro, mas que são diferentes em termos de comportamento da malha de controlo. Bom, e agora? Vamos então falar aqui, por isso já vimos que queremos reduzir estes atrasos. Temos uma rede de comunicação, a rede de comunicação impõe atrasos a passar as tramas, nas frames, não é? Ao longo dos nodos todos. E agora vamos pensar, então, mas que rede é que eu vou usar? Vamos aqui discutir um pouco, e logo o primeiro trabalho que nós fizemos foi tentar perceber que topologia que seria mais interessante. E por isso olhámos para a topologia em anel, e olhámos para a topologia em árvore, e também para topologias híbridas. E aquilo que nós reparámos é que, em termos práticos, o anel é a topologia mais usada e mais comum. Porquê? E lembram-se que falámos disso, que é a topologia mais simples, que tem tolerância a falhas, porque tolera a rotura de um link, porque tem sempre os dois lados para comunicação, tem sempre dois caminhos entre quaisquer nodos, não é? E por isso, é muito apelativa na indústria em geral, utiliza-se muito os anéis. Mas o anel tem um problema com a escalabilidade. Quando nós aumentamos o número de nodos, os delays vão aumentando linearmente e podem ser bastante maiores do que aqueles que nós queremos. A árvore tem tipicamente atrasos menores, porque tem caminhos, tem menos saltos até chegar ao destino, mas aquilo que acontece é que nós temos que ligar os switches a cada uma. É claro que o switch pode estar perto dos módulos, mas mesmo assim eu tenho que ligar, onde quer que ele esteja, eu vou ter que ligar a vários módulos, e por isso eu tenho que ter ligações mais longas, enquanto que no anel as ligações são tipicamente mais curtas, porque vão de módulo para módulo diretamente. Tenho menos fiabilidade porque não tenho redundância. Se eu quiser ter redundância, fica bastante mais caro, porque tenho que ter duplicar a cabelagem, duplicar os cabos e duplicar os switches. E tenho um risco de congestão de tráfego quando eu estou a recolher informação, porque ela vai se concentrando toda no link, nos links, nos upper layers. E por isso temos aqui algumas representações. Aqui está o anel, está aqui a árvore, os exemplos. Temos a topologia em árvore, que também, em estrela, que também olhámos, que era uma árvore só com um nível.
Embarramento, que era pior ainda do que estas que estavam aqui, e depois tinha algumas híbridas que nós olhámos, mas que acabavam por ter as partes negativas de algumas delas e nós não queríamos. De maneira que aquela que acabámos por escolher foi a do anel. Tendo o anel o problema dos atrasos, o objetivo passou a ser, não é, diminuir os atrasos ao mínimo para ver se conseguíamos com o anel cumprir os requisitos que nós tínhamos. Bom, e então, aquilo que fizemos foi, vamos ver aqui, para nos apercebermos das latências, vamos pegar num protocolo que existe, de anel, por isso no EtherCAT, e fomos ver qual é que era a expressão que nos dava, que era aquela que já vimos lá atrás. Ops, perdão, volta atrás. Fomos ver qual é que era a expressão que nos dava o atraso, no caso do anel e no caso da árvore, qual é que era também, se considerássemos suítes com ou 4 ou 8 portas, por isso suítes relativamente pequenos. E aqui o que acontece, nós olharmos para aqui e vemos que a latência com o número de nodos, à medida que vamos adicionando 50, 100, 150, 200, até 400 nodos, reparem que enquanto que os suítes, a latência só muda quando nós somamos, quando adicionamos mais um switch, quando o número de nodos é tão grande que eu tenho que pôr mais um switch, certo? E então dá pequeninos saltinhos quando eu tenho mais um switch. Quando eu tenho switches de 4 portas dá mais saltos, quando eu tenho um switch de 8 portas dá menos saltos. Então a latência cresce muito devagarinho, não é? Ao contrário, de EtherCAT cresce linearmente, porque é um anel, certo? Cresce linearmente e bastante. E então nós tínhamos definido, por experiência do Tomás e conhecimento da área, criamos um target de conseguir 200 microsegundos de loop delay com 400 nodos. O que não é possível, conforme vocês veem aqui, com EtherCAT. Por isso, EtherCAT já passou os 200, ainda vamos em 300 e poucos nodos, por isso não chegava a 400. E esse era um objetivo declarado. Bem, então fomos ver que outros protocolos é que havia na literatura. Quem é que andou a trabalhar nisto antes? E havia um protocolo, já mais antigo, que era o tal PESnet, que foi desenvolvido em 99, não sei o que é que está a acontecer aqui, foi desenvolvido em 99, por isso já era antigo, e entretanto, era uma tecnologia master slave, por isso tem um controlador e os slaves estão ligados em anel, e usava duas frames, uma data frame por cada nodo, por isso eu enviava uma frame para cada um dos nodos, e enviava uma outra frame para fazer a sincronização em cada ciclo. Por isso, uma para iniciar um ciclo e depois as frames individuais para cada um dos nodos. E tinha alguns drawbacks, por isso era só, usava 9 bytes de dados com 3 bytes de headers e 31 nodos no máximo, ou seja, era muito limitado. Isto era uma tecnologia antiga e era limitada. Para nós vermos como funcionava, por isso nós tínhamos ali o controlador a enviar para os vários nodos. Ele enviava os vários pacotes e, por isso, se nós víssemos ao longo do tempo, isto era assim a mensagem de sincronização, a mensagem que estava a ser enviada. Isto é curioso porque é muito parecido com EtherCAT. Por isso, isto é só uma mensagem, é só uma frame, não é? Mas a mensagem, ao ser enviada, ela está, uma parte está a passar aqui, a outra parte está a passar aqui, a outra parte está a passar ali, e então, ao longo da frame, tem uma parte inicial e depois tem aqui os dados de um nodo, tem algum intervalo sem nada, sem dados, para fazer correspondente ao tempo de transmissão de um lado para o outro, e depois tinha correspondente aos outros, mais intervalo correspondente ao outro, de maneira a que quando a frame chegasse ao final, todos os nodos tivessem os dados exatamente no ponto onde os recebiam, ou seja, para receberem os dados ao mesmo tempo. Era um esquema relativamente interessante. Mas era difícil de colocar em funcionamento e só suportava até 31 nodos. Então fomos ver com EtherCAT como é que nós podíamos fazer. E eu acho que o computador está com pressa de chegar ao fim. E nós estamos aqui a dar um sinal, não é? Bom, então, EtherCAT, já vimos como é que funciona, por isso tem um mestre que manda uma mensagem e, tal e qual como o anterior, a mensagem vai passando pelos vários slaves, não é? Isto vai passando por todos, e volta outra vez ao mestre. E enquanto está a passar, vai comunicando com os vários slaves e vai deixando informação neste, vai deixando informação naquele, ou vai recolhendo informação e faz exatamente esta distribuição de dados, usando aquilo que se chama uma summation frame. Summation frame é uma frame que vai, à medida que está a passar pelos nodos, vai recolhendo informação de todos. Por isso é que se chama summation, porque está a somar, a adicionar informação, está a coletar informação de todos. E on the fly processing, por isso já tínhamos visto antes, as partes negativas é que tem alguma limitação na flexibilidade por causa da definição do próprio protocolo que não foi feito para este fim,
É genérico e o bitrate também era limitado porque só trabalhava com 100 megabits, não permitia usar, por exemplo, 1 gigabit. E tinha também um problema de forwarding, por isso nos nodos o forwarding era pelo menos 0,7 microsegundos, normalmente mais, o que quer dizer que limitava logo, o número de nodos era grande, dava logo um atraso bastante grande só por causa do tempo de forwarding. E por isso, quanto mais nodos tivéssemos, mais latência íamos ter. Por isso fizemos aqui umas contas, não é? E fomos ver com um caso e com o outro, por isso isto era o tempo mínimo de ciclo com o PESnet, só funcionava até 31 nodos e por isso vemos, crescia linearmente desta forma, para 31 nodos dava pouco mais de 50 microsegundos, mas na realidade nós queríamos era olhar para 400 nodos e por isso este estava eliminado, era só uma questão académica de vermos como é que ele funcionava comparando mesmo na escala para a qual foi desenhado, porque podia ser que a ideia pudesse ser expandida para mais, embora eu tenha ideia que não iria funcionar. Com EtherCAT temos exatamente a curva que já vimos anteriormente e vemos que mesmo este era pior do que EtherCAT naquela zona onde os dois funcionam. Bom, então o que é que nós queríamos fazer? Queremos fazer aqui um novo protocolo de rede, né, em anel, um novo protocolo em anel, que seja capaz de minimizar a latência na distribuição dos dados do mestre para os vários... O que é que se passa? Ah, será isso? É capaz de estar automático, não é? Vocês sabem onde é? Eu nunca usei esta feature de passar automaticamente, não sei onde é que... Vocês sabem onde é? Alguém sabe? Não? Pois é, acho que é isso mesmo, acho que é isso mesmo. Bem, eu acho que... Onde será? Aqui. Não? Ok. Vamos ver. Bem. E então, nós tentámos arranjar um protocolo que, enquanto que EtherCAT obriga, quando a frame vai a passar, obriga a interpretar alguns bits para ver se eu estou a falar com esse nodo, ou se é para falar com o nodo seguinte, ou se é para falar com o outro, e obriga a interpretar os nodos e tem alguma latência. E nós pensámos, bem, vamos ver se conseguimos arranjar uma forma de comunicar sem ter que parar, sem ter que... esperar alguns bits ou sem ter que ler nada da frame enquanto ela está... Ou seja, ser capaz de a ler, mas sem ter que interpretar, sem ter que esperar por interpretar a informação antes de passar ao nodo seguinte, que é aquilo que faz EtherCAT. E por isso a nossa ideia era realmente tentar encontrar a latência mais curta possível com um anel. E definimos, então, este protocolo foi a primeira ideia que tivemos, depois de trabalhar um bocado, que era chamado TT-Ring, de Time Trigger Ring Protocol. É? E então, aqui a ideia era usar duas fases, uma fase que nós chamávamos cíclica e de inter-slave. O que é a fase cíclica? É uma fase de broadcast só.
em que o mestre envia um set point para todos os módulos e envia em broadcast. E depois os módulos internamente é que têm que se ajustar e decidir se devem ligar ou não as suas chaves. E entretanto, a seguir, os módulos tinham que falar entre eles para tentar balancear a tensão elétrica, a carga que está nos seus capacitores. Certo? E então como é que nós fazíamos? Fazíamos aqui uma fase de broadcast, esta fase de broadcast cíclica, não é preciso interpretar nada na frame, é só passá-la à velocidade máxima entre os nodos todos, o que quer dizer que, ao contrário da EtherCAT, em que a frame, na realidade, é preciso esperar alguns bits antes de a passar para a frente, aqui não é preciso esperar bits nenhums, por isso é imediatamente propagada. E depois tínhamos uma outra fase em que todos os nodos comunicam com os nodos vizinhos. Mas para falar com os nodos vizinhos, todos podem fazer isso em paralelo, ao mesmo tempo. E então não é linear, é uma vez só, é só uma comunicação. Então vamos ver como é que isto se passa, por isso isto é a malha de controlo. Nós temos aqui os vários módulos. Os módulos fazem a parte de balanceamento, fazendo as trocas de informação entre eles para tentarem compensar as cargas dos condensadores, porque com o tempo há uns que vão ficando mais descarregados e outros mais carregados, de maneira que eles vão tentando passar a informação de uns para os outros, e a modulação para decidir se ligam ou desligam também é local nos nodos e não é distribuída, não é definida centralmente. Centralmente, só definimos o set point global do valor de tensão que nós queremos em cada ramo. Bom, e então vamos ver como é que isto funciona. Funciona desta forma, por isso a mensagem, a parte ciclo, o mestre envia as tensões, os set points que nós queremos para em broadcast para os vários ramos, para todos os nodos, num ciclo. E inter-slave, os slaves partilham com os vizinhos mais próximos os seus valores de tensão de condensador para tentarem encontrar uma média e dessa forma balancear as tensões dos condensadores. Por isso, reparem, esta é a fase cíclica, por isso em que o pacote circula entre todos os slaves o mais rápido possível, e depois na fase seguinte todos os nodos comunicam entre eles, por isso este comunica, envia a sua tensão para os vizinhos, este envia para os vizinhos, este envia para os vizinhos, e isto é tudo feito ao mesmo tempo. Porquê? Porque este link, quando este envia para aqui, né, e para aqui, também simultaneamente este está a enviar para aqui, porque os links são full duplex, o que quer dizer que podem comunicar nas duas direções ao mesmo tempo, certo? E o que quer dizer que não gastam, todas estas trocas se fazem ao mesmo tempo. Estas mensagens são enviadas todas ao mesmo tempo, isto não é linear, não cresce linearmente. Por isso, este intervalo é muito curto, é só o correspondente à transmissão de um pacote, e este intervalo que está aqui é o mínimo possível para difundir informação entre os vários nodos, e por isso chamamos a isto uma técnica parcialmente descentralizada. Porquê? Porque tem uma parte centralizada, que é parte da informação do mestre do set point global, que vem do mestre para todos, em broadcast, e depois tem uma parte descentralizada, que é a parte de balanceamento dos vários nodos. E ao separar estas duas partes, nós conseguimos, como a parte de balanceamento não é linear, é constante, a única parte que é linear é a parte de broadcast, e como a parte de broadcast é tão rápida, nós conseguimos ganhos significativos de latência. E então, o que é que fizemos? Foi preciso definir, então, aqui uma forma, um interface de rede diferente, por isso esta é o PHY de recepção, por isso quando estamos a enviar neste sentido, ou também no outro sentido, mas este é o sentido de propagação quando o mestre ao longo do anel, não é? Por isso nós recebemos por esta porta e enviamos por esta, são duas portas, dois cabos, não é? O que vem daqui que vai para ali, certo? São duas portas Ethernet, entrada e de saída, não é? E então, aquilo que nós queríamos fazer é, esta é a arquitetura normal, em que quando o PHY recebe os bits, ele acumula aqui alguns bits que são, faz parte mesmo da física como funciona, tipicamente é 4 ou 8 bits que ele acumula, e depois envia estes 8 bits internamente para o Mac, que depois vai enviar para a aplicação. Esse é o processo normal de funcionamento. Nós, em vez de fazermos isso, vamos imediatamente enviar os bits para envio no PHY destino, ou seja, curto-circuitamos e fazemos este envio direto. E usamos o mesmo relógio, ou seja,
a taxa de chegada, à medida que os bits estão a andar, estamos exatamente a sinalizar para eles serem enviados exatamente à velocidade a que estão a ser recebidos. Por isso eles estão a ser recebidos e estão a ser enviados. Conclusão, o atraso que nós temos aqui é pouco mais do que o atraso do FAI, por isso que tem aqui uns atrasos intrínsecos por causa de capacitâncias, da construção, de como funciona do ponto de vista analógico. E por isso, quando nós temos device, os line drivers, não é? Porque são os dispositivos eletrónicos que fazem o drive da eletrónica da rede, não é? Para controlar as tensões elétricas na linha elétrica, no cobre, não é? Temos vários devices no mercado que existem, vários fabricantes que fazem esses line drivers, não é? Por isso os drivers de linha, e nós tivemos a ver as características que eles têm, não é? E então tentámos arranjar aqui um que tivesse o mínimo possível, que era, na realidade, acho que era este que estava aqui, não sei se é este 72, mas é este 170 DRX, por isso acho que era este aqui o que tinha a menor latência possível, e comprámos este line driver, e com este line driver o mais pequeno possível, depois isto foi desenhado numa FPGA, e nós tínhamos a capacidade de, à medida que estávamos a receber, de facto enviar para a porta seguinte com um atraso menor que a tecnologia atual permite. Por isso, eu estou convencido, na realidade, que não é possível fazer mais rápido do que isto, porque este atraso menor do que o atraso do FAI é impossível, fisicamente impossível, porque temos que ter os dispositivos de linha, não é? E, entretanto, não podemos ter menos do que simplesmente ligar a recepção à transmissão. Não podemos ter menos do que isto, certo? E então, temos, quando ele faz a transmissão, o ciclo, o tempo em cada nodo é o fisicamente o mínimo possível, certo? Bom, fomos então ver qual é que era o cycle time que nós conseguíamos com o TT-Ring, e tal e qual como esperávamos, como o tempo da latência ao passar em cada nodo é menor, o fator linear tem uma derivada menor, por isso tem um crescimento menor também, por isso é menos inclinado, porque a latência em cada nodo é menor, não é? O fator multiplicativo é menor. Conclusão, aquilo que nós obtivemos foi este fator que vimos aqui, com 100 megabits é a linha superior, e com 1 gigabit é esta linha inferior a verde. E nós podemos pensar, então, mas a diferença é tão pequena entre 1 gigabit e 100 megabits? E a diferença é pequena porque grande parte deste atraso é determinado pelo FAI, não é? E o FAI é o mesmo, quer seja 100 megabits, quer seja 100 ou 1 gigabit. E por isso aquele line driver, não é? Por isso o driver de linha, que faz a alimentação da própria linha do cobre, implica o mesmo atraso num caso e noutro. Só que num caso temos o atraso maior depois do envio do pacote, por isso, para além do atraso de forwarding, também temos que somar o atraso do pacote. E o atraso do pacote é, de facto, maior neste caso do que é naquele, e é isso que faz esta diferença. E então, o que é que nós vemos aqui? Aquilo que nós queríamos é que, com este protocolo, já conseguimos atingir o target que nós queríamos. E o target era conseguir, com 400 nodos, menos de 200 microsegundos, que é esta linha aqui. Com o 100 megabits, ainda não cumpre bem, não é? Ainda é um bocadinho mais de 200 microsegundos. Mas a 1 gigabit já é menos que 200 microsegundos, certo? Bom, e então aquilo que começámos a ver é quais é que são aqui as vantagens e as desvantagens. Por isso, por um lado, tem na fase de ciclo o atraso mínimo possível, e por outro lado, na fase inter-slave, faz uma utilização máxima da largura de banda da rede, porque utiliza todos os links ao mesmo tempo, não é? A carga que vai na mensagem de mestre é fixa, porque é os set points que são necessários enviar para todos os slaves, e as mensagens trocadas entre slaves também são todas de tamanho fixo, não é? Por isso, isto não depende do tamanho de nodos, ou seja, a carga em si, o payload, o tamanho da mensagem, não cresce linearmente com o número de nodos, porque senão podia ser ainda pior o crescimento do tempo de ciclo. E tem menos computações, porque o nodo central fica mais simples. Porquê? Porque há parte do processo que é feita nos slaves. Toda aquela parte da modulação e do balanceamento é feito separadamente nos slaves, e não tem intervenção do nodo central, que fica mais simplificado. Bom, mas qual é que é expresso sem só vantagens? Mas depois pensámos, não são só vantagens, porquê? Porque
a modulação fica fixa, é que está nos nodos, nos slaves. Se eu quiser mudar a modulação, fazer a modulação de outra forma, e quem trabalha nessas áreas sabe que há outras formas de modulação mais interessantes, como fazer sorting das tensões nos condensadores, ir ver qual é o condensador que tem menos tensão ou mais tensão e ligar os condensadores ou desligar conforme os que têm mais tensão ou menos tensão, e por isso fazer outros tipos de decisão sobre os que ligam e não ligam. E com o TT-Ring não conseguimos, isso está fixo, há uma modulação que está fixa e que está nos slaves, não está centralizada. Então nós pensámos, haverá aqui alguma maneira de eu centralizar também o balanceamento e a modulação no nodo central, no master, para eu ter a liberdade de fazer qualquer modulação possível e qualquer balanceamento, técnica de balanceamento possível. E então acabámos por propor, ou por tentar propor, este outro método, que é um protocolo, aquele que nós chamamos Distributed Sorting Protocol. Por isso, é um protocolo que faz uma Distributed Sorting, como o nome diz, faz uma ordenação distribuída. E ordenação de quê? Ordenação das tensões dos condensadores. Por isso, à medida que o pacote vai circulando pelos vários nodos, aquilo que nós vamos fazer é vamos buscar o valor máximo e o valor mínimo das tensões nos condensadores, para depois o mestre ter informação sobre qual é que é o valor máximo e o valor mínimo dos condensadores que neste momento nós temos em cada ramo. Entretanto, por isso temos uma frame que é usada da forma típica de Ethernet, ou seja, uma frame do tipo summation, ou seja, à medida que ela vai passando pelos nodos, tem atualização de informação. A informação é atualizada, ou seja, os nodos também escrevem na frame, ao contrário do TT-Ring, em que os nodos na parte de broadcast só liam da frame, que por isso é que era tão simples. Agora é preciso escrever com em Ethernet, e por isso tem aqui uma complexidade um bocadinho maior, e depois tem esta questão de como é que nós vamos realmente fazer esta ordenação, e vamos verificar que a ordenação, para nós fazermos uma ordenação completa, nós tínhamos que ir receber todas as tensões, ou seja, tínhamos que ir buscar todas as tensões de todos os condensadores. Isso quer dizer que a frame ia ficar muito grande e ia demorar muito tempo. E então, tivemos aqui a ver compromissos, mas será que há aqui alguma forma de eu conseguir resolver este problema sem alguma forma? Por isso, só voltando atrás só um bocadinho, reparem que eu quero pôr aqui o balanceamento e a modulação também dentro do mestre e não aqui na célula. Por isso, a célula fica, os slaves, os módulos ficam mais simples e eu tenho tudo aqui para ter o máximo de flexibilidade. Agora, qual é que é o problema? O problema é que realmente eu não consigo ir buscar as tensões em todos. Por isso, se eu tivesse aqui as tensões de todos os condensadores, isso era o ideal. Porque eu aí conseguia realmente ir ver qual era, que era o condensador ideal para eu ligar em cada instante ou desligar. Mas eu não consigo, porque se eu fizer isso, a frame fica muito grande. Então qual é que foi a opção? A opção foi, vamos só buscar o máximo e o mínimo, e no meio não interessa. Nós sabemos que os que estão no meio têm um valor menor que o máximo e maior que o mínimo. E conclusão, ao dar a volta, nós só vamos buscar dois valores por ramo, que é o valor da tensão e qual é que é o condensador, a ordem dele, nós precisamos saber qual é que é, o condensador que tem o valor máximo e o que tem o valor mínimo. E com isso, depois nós fazemos esta modulação e este controlo, exatamente sabendo apenas qual é que é o que tem o valor máximo e o que tem o valor mínimo. E então como é que funciona esta ordenação? Por isso vamos imaginar que estes são os condensadores que nós temos, do 2, o 5, o 4, por aí adiante, e num determinado momento, o 4 é o que tem a tensão máxima. E então o que é que acontece? Ele coloca esse valor, guarda o valor, exatamente 4, e internamente, quando dá a volta, vai buscar o que tem o valor máximo e o que tem o valor mínimo, que é o 7. E por isso, quando ele recolhe a frame, ele vai colocar aqui o valor máximo, que é o condensador, a tensão que está no 4, aqui o mínimo, que é a tensão que está no 7, e depois estas aqui, ele, de início, parte do princípio que têm um valor intermédio, que pode ser um valor até linearmente estimado, como linearmente distribuído entre máximo e mínimo. Mas depois, à medida que isto vai circulando, ele vai atualizando, porque passado um pouco o máximo já é aquele, ele vai colocar aqui, depois o máximo já é outro, ele vai colocar ali, e este vetor vai sendo atualizado dinamicamente, mas apenas dois valores de cada vez, que é o máximo e o mínimo.
E aquilo que se prova, ou que se conseguiu, por isso ele provou também, acho que, por isso não só provou, mas depois verificámos com simulação, não com funcionamento real, infelizmente não foi possível, mas com simulação provou-se que na realidade isto consegue fazer um balanceamento das tensões e ligar os condensadores de maneira a balancear, a evitar que haja só um condensador que está sempre a ser ligado e é ele que está a alimentar, e outros que nunca são usados, e então aquele que estava sempre a alimentar fica rapidamente sem carga, enquanto que os outros poderiam ter carga adicional e não estar a contribuir para a geração de energia. E para além do mais, quando nós estamos sempre a usar o mesmo módulo, ele desgasta-se mais do que os outros, e também não queremos isso, queremos circular. E por isso, com este protocolo simples, embora não tivéssemos uma ordenação completa, ele vai tender para uma ordenação incompleta, mas é uma ordenação suficiente que nos permite ir rodando entre os vários módulos, aqueles que estão a contribuir para ligar e desligar a tensão final, e com esta forma nós limitamos o tamanho da frame, limitamos a informação que temos que ir buscar aos nodos. Só vamos buscar o máximo e o mínimo. E isso é bastante mais simples. Pronto, isto é como funciona, expliquei ligeiramente, por isso, como é que é feita aqui a busca de máximo e mínimo. Por isso nós temos na frame um campo reservado para o valor máximo e mínimo e a identificação do módulo correspondente, para saber qual é que é o módulo, e à medida que o pacote vai passando, os slaves vão comparando essa tensão com a sua, se por acaso for maior que a máxima, atualizam. Se não for, se for menor que a mínima, atualizam. Se nem for maior nem menor que a máxima e a mínima, não atualizam e a frame segue sem alteração. Certo? E entretanto, exatamente, é o que acabei de explicar, e por isso nós temos aqui a frame, e a frame tem aqui vários campos, e tem este campo aqui de sorting, que é onde é feito exatamente a recolha dos valores máximos. Está aqui o valor máximo num ramo com a identificação do condensador, o valor mínimo no ramo com a identificação do condensador, o valor máximo no outro ramo com a identificação do condensador, e temos aqui 6 pares de valores para os 3 ramos. Temos 6 pares de valores de tensão e de identificação. Bem, agora, há aqui uma outra parte chamada modulação compacta, que eu já não me lembro, porque isto faz parte da energia, mas que usa aqui uma técnica NLC, quem sabe, alguém sabe o que é? Não sei, mas é uma técnica que é usada e utiliza aqui um valor de PWM que é distribuído, que é circulado pelos nodos para... já não sei se é circulado pelos nodos, se é... não, este é circulado pelos nodos, que é onde eu digo, se como é o mestre que agora decide se cada módulo liga ou desliga, o mestre tem que dar um comando para ligar e desligar. E então aqui é onde o mestre, depois de ter decidido quem é que deve contribuir em cada instante para gerar tensão, ele envia aqui um array de bits. Isto é um array de está aqui, PWM, não é um array de bits, é um por célula por ramo, e então ele tem que enviar a identificação do módulo, e este é o valor do PWM que tem que ser atuado. Módulo e do PWM. E tem aqui um vetor que tem que ir aqui nesta parte da frame e que tem que ser enviado para todos. Eu já não me lembro se realmente isto é, se é todos ou se é só uma subparte, isso já não me lembro aqui do detalhe. Mas tem alguma informação que vai aqui para controlar os PWMs dos vários módulos. E isto permite, depois isto aqui são os PWMs a funcionar, por isso nós temos aqui vários módulos de vários nodos. Por exemplo, este aqui estava nesta fase sempre ligado para contribuir com a tensão, este também neste intervalo de tempo, este aqui inicialmente só liga de vez em quando, começa a ligar cada vez mais e a partir daqui está sempre ligado, este aqui liga pouquinho, começa a ligar mais e agora está sempre ligado, agora este liga pouco tempo, começa a ligar mais, sempre ligado, começa menos, quando fazemos um integral disto, não é? Um filtro passa abaixo, isto faz uma tensão média, certo? Pronto. E esta é a forma como é gerada a tensão depois no final, ao somarmos as tensões dos vários níveis todos, dos vários módulos, não é? Estes são os vários PWMs que têm em cada um dos módulos. Mas estas são partes elétricas que eu confesso que não sei. Qual é que é o mínimo tempo de ciclo com este protocolo? Fizemos aqui as contas para ver quanto é que é um pouco mais complicado porque tem vários campos, tem tamanhos diferentes nos vários campos,
Mas na realidade, quando fomos verificar o valor final, vimos que tem um valor, ele trabalha a 1 gigabit também, e tem um valor que é ligeiramente superior ao do TT-Ring, mas é ligeiramente inferior ao do TT-Ring com 1 giga, por isso comparativamente, mas é mesmo assim inferior ao TT-Ring de 100 megabits. E conclusão, tem aqui tem uma inclinação ligeiramente superior e acaba por ter muito próximo dos 200 microsegundos nos 400 nodos, que era o nosso target. Ou seja, pelo facto de termos trazido a modulação e o balanceamento para dentro do mestre, para dar flexibilidade ao processo e nós podermos fazer qualquer tipo de controlo que nós quisermos dos vários módulos, acabamos por encontrar uma solução que não piora muito. Agora, reparem, este não tem duas fases. Este é só uma trama que anda a circular, só que é uma trama que está a recolher informação, a dar e a recolher, a dar e a recolher, certo? Enquanto que no outro tem aquela volta e depois os outros todos a trocar. Volta e os outros nodos a trocar. Este não, este é só uma trama que está a circular muito ao estilo de EtherCAT, só que é muito mais eficiente na informação que é trocada. E pronto, por isso, low forwarding tem um atraso também muito baixo, é na realidade só o PHY com dois ciclos de relógio, tem um payload que também é fixo na parte de balanceamento e suporta qualquer algoritmo de distribuição e de ordenação dos condensadores nos vários módulos para chavear e por isso permite uma modulação flexível, porque permite escolher qualquer tipo de modulação e tem menos computações no nó central, porque ele acaba mesmo assim. Isto aqui agora não percebi porque é que tem menos, não devia ter menos, devia ter mais, mas não percebi, é aí qualquer coisa, mas isso vinha da informação do Tomás, eu não sei exatamente porque é que aí diz menos, porque eu imaginaria que o nó central tivesse mais, porque está a fazer mais coisas, mas pronto. Bem, a comparação que nós temos aqui EtherCAT, TT-Ring, DSortNet. Em termos de modulação, este utiliza uma modulação fixa, que é um PWM com, este é um determinado tipo, que já não sei exatamente o que é que isto quer dizer. O TT-Ring usa exatamente a mesma forma. Porquê? Porque isto é uma modulação que está fixa nos slaves, os slaves fazem esse tipo de modulação, e com o DSortNet a modulação pode ser qualquer, porque ela está feita dentro do mestre. O balanceamento aqui é chamado em closed loop, porque é no, quando eles trocam entre eles as informações das tensões que têm, e depois é a malha central que faz a correção das tensões do set point global para todos, e são eles que comparam com o set point global e ajustam se ligam ou se não ligam e decidem como é que hão de fazer no balanceamento. Este é exatamente feito da mesma forma nos dois, e este aqui faz por ordenação, aquela tal forma em que ordena os módulos por tensão. E em termos de perdas de switching, quando nós temos muito chaveamento, ou seja, se estamos a comutar muitos módulos, nós temos perdas. Quanto menos comutarmos, menos perdas temos. Por isso o ideal é comutar o mínimo de nodos possível, certo? E nós aqui temos com EtherCAT e com TT-Ring, por causa da modulação e do balanceamento, temos valores médios altos de chaveamento, enquanto que no DSortNet ele minimiza o número de células que têm que, de módulos que têm que comutar, porque o mestre tem isso em conta quando vai decidir quais é que são os módulos que devem ser ligados e desligados. E finalmente, em termos de atraso para 400 nodos, o mínimo ciclo é 446 microsegundos com EtherCAT, 209 com TD-Ring e 205 com DSortNet, e por isso ficámos satisfeitos no final, porque conseguimos ter um atraso, não é bem menor, mas é muito próximo do target dos 200 microsegundos que tínhamos. Entretanto, quando nós calculamos o end-to-end delay de passar informação desde os slaves até ao mestre, não é só o tempo de transmissão da trama, também é preciso ler a trama para dentro do nodo, não é? Lê-la, não é? E esta parte dentro do mestre, por isso tem o sampling das ATCs, porque o mestre vai ler a tensão global na linha, não é? E a corrente que está a passar, tem um algoritmo de controlo que demora algum tempo também a executar,
tem o stack, que é o tempo exatamente de ler a trama para dentro da, e a trama ser disponibilizada à aplicação, e tem o interface da própria rede, que tem um Network Interface Card Delay, que também tem um atraso, não é? No slave tem a movimentação dos dados, por isso para ler, se for no Dsortnet, tem para ler e escrever, não é? É preciso trabalhar com o Mac, entre o Mac e a memória principal. Tem algum processamento no caso do TT-Ring e tem a atuação que tem que ser feita nos dois casos. Os delays dentro dos nodos, em geral, o delay que temos na pilha protocolar e o delay que temos na, essencialmente na pilha protocolar e aqui na carta de interface de rede, ao ler ou a escrever, normalmente não têm sido tratados na literatura. E por isso foi mais uma contribuição que foi feita, foi pegarmos nesses, olharmos para esses delays e tentarmos minimizar. E então, esta foi a última contribuição que o Tomás fez, foi desenhar um acelerador, chama-se Ethernet Direct Copy, e que achei também muito interessante, que é um dispositivo que permite, a partir da linha de entrada, não é, de onde vêm os dados em série, eles estão a ser enviados para o Mac normal, que depois permite interagir com o nodo de forma normal, mas em determinadas circunstâncias nós conseguimos fazer um bypass, e este bypass que está aqui vai para um controlador que é capaz de escrever diretamente os dados na memória da pilha protocolar. E então o que é que acontece? Nós conseguimos ler diretamente, à medida que estamos a receber os bits da linha, estamos já a escrevê-los no pbuf exatamente da pilha protocolar, que é o buffer final onde as aplicações com o DP vão ler, certo? Conclusão, qual é que é o atraso que nós temos? É linear, ou seja, não temos um atraso, não é preciso, ao contrário da utilização do Mac normal, em que é preciso primeiro receber o pacote todo e depois é que o pacote é transferido, nós não temos essa pausa no meio. É diretamente passado para o valor final, ou seja, este é verdadeiramente um zero cópia. Quando se diz zero cópia, normalmente não se conta com esta cópia. Isso não é completamente zero cópia, não é? Por isso este aqui é um verdadeiro zero cópia e isto teve um resultado extraordinário, ou seja, em 1,1 microsegundos constante nós temos a latência de passar os dados de um lado para o outro até a interrupção do UDP read, não é? Quando eu quero ler um byte de UDP, por isso desde o callback da função a dizer que chegaram dados e que é acordado a função de read. Por isso nós fizemos testes com vários Macs diferentes, e com este acelerador, e depois tivemos a ver como é que se comportava em termos do payload das mensagens e o atraso de leitura, e aquilo que nós vemos é que havia aqui alguns piores que demoram bastante mais tempo, há outros que andam aqui nesta ordem de grandeza dos 5 microsegundos para 600, 700, 800 bytes, e entretanto aquilo que é mais interessante é que quando pomos aqui o nosso EDC na figura, reparem onde é que ele fica. Está constante, não cresce, porque não depende do tamanho dos bytes, tem um atraso fixo de 1,1 microsegundos. Tudo o resto é tudo superior, por isso, ordem de grandeza acima. E por isso esta é uma parte fundamental do atraso de interface com a rede. Por isso, para ler pacotes da rede ou para enviar pacotes para a rede. Este atraso foi eliminado exatamente usando este acelerador, que eu acho que foi uma contribuição relativamente interessante. E gostei em particular disto. Pronto, é assim, terminamos. Eu não sei se esta parte eu pensei que era mais interessante e por isso eu até fiz algum esforço para estar ali à última hora a ajeitar o formato que ficou completamente estragado, porque como isto era também no âmbito de smart grid e pensei que smart grid não tem a ver com conversores diretamente, não é? Mas como é no âmbito da energia que podia ser interessante e por isso podia haver aqui alguns de vocês que estivessem interessados nesta parte da energia eletrónica de potência, né? E este trabalho acaba por ter alguma relação. E entretanto, para quem trabalha nesta área, o Tomás, que acabou o doutoramento este ano, o doutorado em abril, conseguiu pouco depois uma posição na UFMG, por isso está em Minas Gerais, e ele tem uma colaboração que está a iniciar com o Fabiano aqui, por isso é provável que entre vocês o venham a conhecer ou fazer aqui um intercâmbio e que ele apareça por aí, por isso se aparecer por aí já sabem quem é, não, é? Por isso, não conhecem a cara, mas conhecem o nome.
E pronto, aquilo que eu tenho aqui são só algumas observações gerais do curso todo, não é? Por isso desta matéria que nós abordámos. Falámos muito de reservas de recursos, não é? Reservas de recursos como sendo um método adequado para, de alguma forma, gerir as redes, principalmente as redes tempo-real, particularmente quando usamos reservas que são hierárquicas, que nos permitem fazer uma decomposição da largura de banda da rede, e também dinamicamente reconfiguráveis, que era sempre um objetivo que nós tínhamos desde o início. Agora, um dos aspectos muito importantes é garantir que as reservas são de facto fiáveis, ou seja, as reservas são respeitadas e para poderem ser eficazes, porque se não forem respeitadas não são eficazes. E então como é que nós conseguimos construir protocolos que de facto fazem o enforcing, não é, em inglês, ou seja, obrigam ao respeito das propriedades das várias partições. O controle dos recursos e a flexibilidade implica também recursos adicionais, por isso o tal gestor de QoS. Isto, por sua vez, pode levar a usar mais largura de banda, mais CPU, mais energia, e também implica maior complexidade, o que pode às vezes diminuir a fiabilidade do sistema como um todo. Por isso isto também é importante ter em conta. Reservas globais também é uma área onde ainda é necessário trabalhar, ainda há algum trabalho a fazer aí. Gestão da flexibilidade, como distribuir largura de banda entre várias reservas que estão a competir. Pronto, e tudo isso são temas interessantes. Por isso, a rede é um componente fundamental, suporta a integração de qualquer sistema distribuído ou de sistema de sistemas, né, que estão interligados, quer num caso, quer no outro. A coordenação em tempo real obriga a uma rede que tem atrasos limitados, porque se os atrasos puderem variar de forma não limitada, as aplicações de tempo real não vão funcionar. Lembram-se do controle da bola no plano. E por isso é preciso usar protocolos adequados. E demos uma visão geral sobre o problema do tempo nas redes, do controle das transmissões, da questão time trigger versus event trigger, do controle externo versus controle autónomo, dos paradigmas de controle de acesso ao meio, do impacto do roteamento, do impacto do modelo de cooperação, cliente-servidor, produtor-consumidor. Tudo isso tem impacto na pontualidade e também na robustez e na eficiência da utilização da rede. Muito obrigado. Alguma questão queiram colocar? Sim, por favor. Este trabalho do Tom, sim. Você mostrou dois cenários. Um onde a ordenação era distribuída, que ele... Exatamente. Pediu, né? E o outro onde essa ordenação era feita no nó central. Sim. Agora, com relação ao tempo total, porque na hora que ele faz a varredura de todo mundo, né, quando ele é centralizado, ele vai ter a ordenação para depois enviar o comando da chave. Né? Exatamente. E esse tempo total, como foi? Ele está incluído aqui, porque aquilo que acontece é que o tempo feito, o tempo de processamento, não era significativo relativamente ao tempo do ciclo das comunicações. Não é, exatamente, está incluído aqui. O que quer dizer que, na realidade, nós não estávamos a atrasar o ciclo por causa do tempo de ordenação. Quer dizer, porventura poderia, mas acho que não. Porque o tempo de... Ele vai precisar pelo menos dois ciclos aí, né? É. Ele faz a busca e depois ele manda os comandos. Deixa aqui só mostrar. Aqui nós vemos bem neste desenho. Enquanto nós estamos a enviar um pacote, isto são dois pacotes consecutivos da Ethernet, este e este, mesmo seguidinhos, certo? Enquanto este pacote está a seguir, isto é algum tempo, e este tempo dá muito tempo para o CPU. Por isso o CPU pode gastar aqui algum tempo, porque isto é tipicamente alguns microsegundos, e um CPU que trabalha a 2 GB tem muito tempo para fazer contas durante este intervalo que está aqui. Agora, se realmente as contas forem mais complicadas, ele precisa de mais tempo e os pacotes não podem ir logo seguidos. Tem que haver aqui um atraso. Podia ser o caso, eu não sei se era, se não. Mas só para dizer que não é necessariamente necessário atrasar muito. Ou seja, mesmo com os pacotes juntinhos, existe algum tempo disponível em paralelo para estar a fazer contas. Não sei se... Responder mais assim. Esse gráfico que o senhor mostrou foi o tempo de um ciclo, né? Exatamente. Quando a solução é centralizada, você tem um ciclo para buscar os valores. Sim. E outro para enviar o comando-chave. Exatamente. São dois, na verdade. Por isso nós precisamos, é este intervalo que vem daqui até aqui. Por isso, para enviar novos
Valores é o intervalo todo, é o ciclo completo. É o ciclo completo. Por isso pode ter várias amostras, né? Quando este ciclo é muito grande, nós temos aqui várias amostras que estão envolvidas. Por isso o próprio controlador pode estar localmente a tirar várias amostras, mas depois só faz a atuação, não é? Ele está a tentar fazer sempre, porque está sempre a enviar pacotes. Mas cada atuação demora este tempo todo a dar a volta. É, exatamente. Exatamente. Era essa a ideia, esse é que era o desafio, não é? O desafio era conseguir com um só pacote, por isso não fazer o pacote crescer muito, não é? E com um só pacote conseguir fazer o controlo global. Porque se por acaso nós tivéssemos que colocar a informação de todos os nodos no pacote, o pacote ia crescer. Porventura, num pacote não iria ser suficiente. Podíamos ter que enviar dois. E então a latência aumenta. E porquê é que não aumenta muito e é limitada? Porque nós limitamos a informação que está a ser posta, colocada na frame. Em particular, o TT-Ring é só o set point, são os valores de set point das tensões que depois os ramos, os vários módulos, vão eles comparar a tensão local com essa tensão para decidirem localmente o que fazem, e por isso é uma informação fixa e curta. E no caso do DSortNet, é aquele espaço para ir buscar só os máximos e mínimos de cada um dos ramos, que é limitado, por isso temos de cima e de baixo, em cada braço, são 6 para as três fases, não é? E por isso 6 com informação de tensão e da identificação do módulo concreto em cada braço que tem esse valor, máximo ou mínimo. E por isso é um conjunto de bytes relativamente curto, não é? Limitado. Depois tem mais aquele campo NLC que eu acho que tem um bit por cada módulo, mas que mesmo que sejam 400, são 400 bits, por isso a dividir por 8, não é? Acabam por ser, são 50, acho eu, 50 bytes, não é? Se por acaso, e depois tem ainda aquela parte PWM, que eu já não me lembro exatamente quanto é, mas que sei que também é limitada, e por isso a trama é relativamente pequena, a frame acaba por ser contida relativamente ao número de nodos, ou seja, não acompanha linearmente o tamanho da rede, não é? Sim. Tem base ligado, e nenhum KWM. Não. Porque tem KWM é o último nó. Não, não, não. Não o último da lista. O último que está ligado. Ou o deles no meio. Não sei como é que é. Pode ser e pode não ser. Pode ser, mas isso aparece aqui nesta imagem, dá para ver, não é? Aqui dá para ver. Aqui dá para ver, não é? Isso, é exatamente. Há um que está a chavear, não é? Mas eles vão chaveando, por exemplo, na realidade vão chaveando todos em cada ciclo. Né? Exatamente, é isso. É. Mas não é o último, não tem que ser. Aqui dá esta ideia, isto é para nós entendermos, mas isto é, eles podem estar reordenados por causa dos máximos e mínimos, não é? Por isso, na realidade, o mestre reordena, não é? Para que não seja sempre o mesmo a chavear, porque se fosse assim, se fosse sempre fixo, não é? O nodo que está mais perto do ponto central estava praticamente sempre ligado. E não chaveava quase nada, sempre ligado, não é? E isso nós não queremos, queremos distribuir isso, e este ligava muito pouquinho, não é? O último. E por isso nós queremos distribuir isso. E é por isso que o mestre está a rodar, ao fazer a reordenação, e isto aqui é pela reordenação feita pelo mestre, certo? Que não implica a posição física. A posição física pode ser uma qualquer lá no meio, certo? Este campo de roxo é exatamente onde é onde vai a informação do máximo e mínimo. É onde vai a informação do máximo e mínimo. É. Este é o tal do PWM e aquele é o tal do NLC, que é algum fenómeno, alguma técnica de envolvida aqui. Uma magia, é uma magia. Entretanto, se quiserem comprar, eu tenho lá fora, em caixinhas, vendemos dois por... Hoje tem um desconto, por isso vendemos dois por preço de um. Estou a vender, não é? Estou a vender este produto, por isso, se quiserem, tem desconto, não é? Pronto, sim senhor. Alguma questão sobre o resto, sobre algum comentário? Acharam interessante? Aprenderam alguma coisa? Ou não valeu de nada? Podem ser sinceros. Não valia a pena ter vindo, que não valeu. Foi uma perda de tempo horrível. Não? Nunca mais quero ouvir falar de redes, isso é uma coisa... Professor, uma coisa assim, curiosa, que esse protocolo também começa com cabeçalho Ethernet.
Sim. Então ele ainda roda por cima do cabo. Exatamente. 6, 8, sim, sim. Roda topologias mais ou menos semelhantes, mas exatamente. Cada um dos protocolos que entra aqui com o EtherCAT, ou esse protocolo que é diferente, ele é completamente incompatível com o EtherCAT original. Não, quer dizer, não é completamente. O pacote em si tem a mesma constituição que o pacote original. Por isso é a mesma constituição. Mas todo o hardware que você precisa. Ah, não, o hardware não é. Não pode ser o mesmo hardware. Não. Até esse ponto, não dá para chamar esse cara de internet. Pois, não, é Ethernet, porque a tecnologia toda de transmissão é Ethernet. Em cada link é Ethernet. Sim. Certo? Os devices, os interfaces são Ethernet, só que são Ethernet. Especificamente desenhado. Porquê? Aquilo que se faz quando se retira a informação da rede é que é diferente, não é? Mas internamente é um nodo. Mas continua a ser Ethernet do ponto de vista da constituição da trama e da utilização do link, como é feito. É Ethernet. É por isso que se classifica ainda como Ethernet, mas eu não consigo fazer uma rede destas com um computador normal, não é? Isto não funciona, nem com switch normal. Exatamente. Exatamente. Assim como este aqui, assim como este, o DisordNet também. Exatamente. Aí eu queria perguntar: aqui a alteração que você está fazendo é máximo e mínimo. Quer dizer o quê? Eu analiso o pacote, um pedaço, eu chego aqui e vejo. Esse cara aqui é maior do color que eu tenho, então eu deixo quieto, deixa eu comentar. Exatamente. Esse cara é menor do color que eu tenho, então eu substituo. Exatamente. É exatamente. Pois é, mas essa modificação de indexação durante o processamento. Essa é a alteração do seu protocolo ou isso também existe no EtherCAT? Ou o EtherCAT só substitui um campo, sempre? Não, EtherCAT substitui um campo que o mestre diz. O mestre é que diz escreve ou o mestre diz lê. Sim. E por isso eu vou ler ou vou escrever, certo? E é assim que eu falo com os vários slaves. Então, por exemplo... Essa modificação condicional é a adição desse... Exatamente, por isso o EtherCAT neste caso iria ser usado como o TT Ring para fazer distribuição do controlador para os slaves. E os slaves depois é que fazem, ou seja, o controlador não vai ler, atenção, não vai ler dos slaves, está a escrever nos slaves. E por isso do ponto de vista da EtherCAT é mais simples porque ele leva uma trama com writes em todos os slaves. E por isso com escritas, não é? E por isso quando a informação passa por um slave, passa da trama para o dentro do slave. Continua para dentro do slave. Continua para dentro do slave. E é muito semelhante. É semelhante o que faz o TT Ring na mesma. A diferença é que enquanto em EtherCAT, enquanto a trama passa, é preciso ler aquele cabeçalho para saber onde é que está o campo que corresponde a este nodo e saber qual é que é a operação, se é de leitura, se é de escrita. Nada disto se faz com o TT Ring. O TT Ring é... Uf, passa direto. Enquanto está a passar direto, o TT-Ring funciona de uma forma muito semelhante, que se formos lembrar como era TSN ou Profinet IRT, que tem um switch que é Time Trigger e que naquela janela já está aquela gate aberta, e então quando vem a trama não é preciso consultar nenhuma tabela de encaminhamento, ela vai diretinha para a porta de saída, certo? E isto é a mesma técnica, só que em vez de ser num switch fica mais simples porque é só num anel que é a entrada e saída, né? E fica mais simples de gerir, mas a técnica basicamente é semelhante, é passagem imediata de informação de entrada para a saída. Convencido? Posso mandar embrulhar? Fazerem um pacotinho assim bonito, né? Muito bem, eu gostei muito deste trabalho, gostei bastante, é uma área que eu não conhecia e por isso de início quando comecei a falar com o Tomás tinha algumas dúvidas, como é que vamos conseguir contribuir, eu não conheço muito, não é? E então tivemos muitas conversas em que eu dava-lhe digamos assim, a minha formação de rede, não é? Das redes e os problemas das redes e ele trazia a informação de como é que funcionava o MMC e tínhamos conversas muito interessantes. E como em todo o trabalho de doutorado, não foi direto fazer isto. De início nós não sabíamos que íamos fazer isto. Depois começámos a ter conversas, como é que vamos fazer? Assim, não, vamos fazer assim, vamos tentar fazer antes aqui uma otimização de uma outra coisa qualquer. Depois começámos a ver, não, isto não dá, esquece. Por isso, o primeiro ano nós tentámos várias coisas, até encontrar uma que realmente fazia sentido. O que é fazer sentido? É encontrarmos alguma coisa que nós podemos fazer melhor do que fazem os outros. E é isto que é essencial em ciência, só temos estas duas alternativas, que é ou fazemos melhor que o que fazem os outros, ou fazemos uma coisa que é desejada que mais ninguém faz.
mas tem que ser desejada, senão não serve também, não é? E tem, mas esta questão do ser melhor do que os outros, que é 80% do trabalho é incremental, isto é muito importante. Nós temos que ser de forma sincera, não é? Por isso não é estar aqui a fazer, alterar as medidas para que a nossa dê melhor, não é? De forma sincera, nós temos que conceber alguma coisa que é melhor do que os outros fazem, mas os outros todos, tanto quanto a gente consiga perceber, não é? É ir ver a literatura toda e temos que encontrar aí aquele, olha, este faz assim, aquele faz assim, ei, ninguém se lembrou de fazer isto, então e se eu fizer isto? Pá, ótimo, ainda não vi ninguém a fazer isto, então vamos tentar, dá melhor, yes. Dá pior, volta outra vez em procurar mais outra coisa qualquer porque não resultou. E aqui houve realmente mais de um ano, talvez mais de um ano, que andámos ali a tentar outras coisas, que já nem me lembro, houve muitas ideias que são deitadas para o lixo, porque não são contribuição, não melhoram, não funcionam, não é? Até finalmente encontrarmos uma, e quando encontramos esta ideia foi, tá. Então normalmente isto pode aparecer só a meio do doutorado, ou já perto do fim, mas como já há maturidade e já há, não é, aquela endurance, porque o estudante já vai a correr, não é? Já lançado, não é? Aquilo no final é, consegue-se ter uma eficiência muito grande do tempo. Daquela parte final dos últimos 2 anos do doutorado é quando o core do trabalho se faz, não é? A parte principal. E aí correu muito bem, ainda por cima o Tomás, como tinha muita experiência prática de desenvolver, pelos anos que trabalhou na indústria a trabalhar nestas tecnologias, ele tinha uma capacidade de implementação muito grande, era de facto uma pessoa muito madura do ponto de vista de implementação. E ele conseguia implementar aquelas coisas e trabalhar com os simuladores e ao mesmo tempo implementar, porque ele fez uma implementação disto que depois acabámos por não, chegou a conceber, desenhou mesmo um board Ethernet com não sei quantas portas para ligar para conceber um controlador, não é? Mas o que é certo é que ele não conseguiu, não conseguiu depois colocar isso num MMC verdadeiro. E por isso nunca conseguimos fazer um teste do MMC verdadeiro. Mas o teste de rede, sem o MMC verdadeiro, conseguimos fazê-lo, não é? Por isso, isso com medidas reais, não é? Não foi só simulação. Foi simulação e medidas reais, mas só com a parte de rede. Nunca chegámos a fazer com o MMC verdadeiro. Isso foi uma das frustrações que ele tinha, porque em Espanha ele contava inicialmente em ter mais apoio do grupo, porque eles tinham um MMC verdadeiro com 5 módulos por braço, por ramo. Ramo, 2 braços ou 1 braço, 2 ramos, não sei bem como é. Por isso 5 em 5, 10, 10, 10, tinha 30 módulos, não é? E que já era interessante para fazer alguns testes. E o objetivo dele era fazer e não teve facilidade, ele demorou algum tempo a conceber os módulos também, e quando tinha os módulos prontos, os módulos não, a parte de rede para os módulos, não é? Os interfaces de rede, quando tinha-se pronto, não foi fácil, ou porque o MMC não estava disponível, ou havia, não lhe facilitaram muito a vida, foi aquilo que eu percebi. Por isso, não correu assim tão bem. Eu acho que aquilo que aconteceu também é que eles, a certa altura, ficaram um pouco, como é que se diz, não é ofendidos, mas um pouco aborrecidos, por, na realidade, ele ter feito 2/3 do trabalho comigo e não lá onde ele, de facto, estava inscrito, não é? E, por isso, a parte que ele fez lá foi aquela parte de controlo. Tem uma parte que eu não mostrei aqui, que é só de controlo, que é, com aquele atraso fixo, ele desenhar o controlador que compensa, por isso usa um compensador, e então desenhou um controlo também que compensa aquele atraso. E mostrava que o controlo era melhor, de facto, com esse compensador, não é? Essa parte, realmente, ele fez em Espanha, porque era a parte de controlo, não é? Elétrica. Muito bem. Pronto, foi um prazer. Gostei muito. Eu acho que agora o Fabiano tinha sugerido, não era, que houvesse uma conversa, mas não sei se ainda vai haver ou não. Ah. Pronto. Ok. Sim, senhor. Vá. Então até mais e muito obrigado. Obrigado.